Ah, um livro de poesia da famosa Aribe Al-Mamunia. Ele realmente é fã. Ah, um livro de poesia da famosa Aribe. Tabide, queria te fazer uma pergunta. Claro, pode perguntar. O que sabe sobre Ahmad Ibn Musa? Filho de um astrônomo famoso, Ahmad e seus irmãos são mestres em matemática, invenções e estudos. Eles escreveram o livro dos dispositivos engenhosos, no qual descreveram seus maravilhosos autômatos mecânicos. O que o fez se juntar à nossa causa? Os Banu Musa já foram próximos de Al-Mutawakil, mas ficaram revoltados com o califado Abássida. O que houve? Eles se recusaram a falar sobre isso, então não posso dizer nada. Há muitos motivos para se odiar os Abássidas. Mais alguma coisa? Por que a bacia é importante? Esse distrito é o coração do aprendizado em Bagdá. Todo o conhecimento do mundo pode ser encontrado aqui. Há lugares importantes para investigar? Siga a trilha para onde quer que ela leve. Além da Casa da Sabedoria, há outros marcos importantes. Lembre-se de visitar os 4 mercados, o observatório e o domo do asno. Eu me lembro do observatório. Conheci um grande astrônomo lá, Al-Hawarizmi, quando eu era jovem. Excelente. Por fim, se precisar descansar os músculos doloridos, um banho quente no maravilhoso hammam de Abássida é ótimo. Depois de passar a noite subindo em telhados, isso parece ótimo. Mais alguma coisa? Me conte mais sobre você, Tabit. Eu? Ah, não tem nada demais. Eu amo poesia. É o suficiente? Ah, não seja tão modesto. Como quiser. Nasci na Núbia, uma terra árida ao sul do Egito. Meu pai me mandou para o Cairo para estudar o islamismo. Lá, aprendi com ardor o que é certo e errado. E a corrupção do Cairo é muito, muito errada. Nós nos rebelamos. Nossa revolta falhou e eu fugi para Bagdá. Os ocultos me acolheram. E aqui estou. Algum dia você devia me contar a história toda. Mais alguma coisa? Obrigado, Tabit. Isso é tudo por enquanto. Muito prazer. Muito prazer. Criou alguma ferramenta nova? Eis aqui o que eu tenho. Já acabou? Você pode melhorar isso? Dê uma olhada. Mais nada? Agradeço por dividir seus presentes. Até logo. Bom, Naje, parece que deu certo no final das contas. Não foi fácil convencer a sede, mas eu fui persistente. Com treinamento, as minhas mãos ficarão firmes e letais. Se for atrás do seu objetivo com esse entusiasmo, com certeza terá êxito. Obrigado por me pôr no caminho certo, Basim. Tome isto como sinal da minha gratidão. Não quero você aqui. Sai, agora! Preciso dos seus olhos, amigo. As chaves estão com ele. Podem beber, molhem o bico. Eu insisto. Do prêmio. Eu deveria comparecer a mais festas. som. Mas... quê? Ele é um homicida! Matadora solta! Hora de sumir. Espera aí! Tem alguma coisa acontecendo? Ei! بالله أنا هدأت. Eu achando que os oficiais eram mais disciplinados. É o contrário, Arthur. Quanto mais graúdo, mais corrupto. O temo! Socorro! Matador! Aqui, seu cão! Ele tá fugindo! Péssima hora. Como caíram os poderosos. Confio nos seus instintos. Vamos ficar alerta. Olho vivo, pessoal! Temos problemas. Agora descansa. Mataram! Socorro! Taban, preciso fugir. Belo trabalho, mas não tenho tempo para a contemplação. Os guardas vão estar sempre em alerta. Aqui é o ponto de entrega. Espero que a pessoa certa encontre. Que tal uma música alegre? Olá. Que bom te ver. Vamos ver o que tem aí. Veja o que eu tenho. Mais nada? Eu preciso partir. Até mais, senhor. لعله سيخرج. لا تسئ فهمي ابن لوقا. Que bom te ver. Espero que você esteja se comportando lá fora, sim? Isso pode interessar a você. Uma safra das boas. Bom trabalho. O sábio cuida do próprio equipamento. Até mais, velho amigo. Tome cuidado lá fora, Basim. Vamos conseguir uma visão mais ampla. Excelente. Os fragmentos funcionaram. Será que devo usar mais? تقلبات الحكم. Calma, amigo. Bem-vindo, senhor. Permita-me dar uma olhada no seu estoque. Aqui é o que tem no estoque. Só trabalho de primeira. Achou o que precisava? Eu preciso ir. Que a paz vá com você. دقيق الأرز ومن شأن ذلك تغيير قوام Mantenha calma. Seja meus olhos aqui. Eu sou idiota. Essas maçãs estavam pela metade do preço ontem. Ontem é ontem, não é mesmo? Acha que dinheiro cai do céu? Eu tenho pessoas para alimentar. O mercado precisa de equilíbrio. Todo comerciante de respeito sabe disso. Se meu pai visse isso... Murjana, filha de Ali Baba? Quem quer saber? Me chame de Basim. Recebemos a sua carta na sede. Ah, os ocultos. Sim. Se eu tivesse esperado mais, os camelos teriam criado asas nas corcovas. Podemos pular a conversa furada. Venha. O tempo tá correndo e nós também temos que correr. Espera. Aonde estamos indo? Encontrar o meu pai. Mostre o caminho. Preparei os cavalos. Rápido, oculto. Como nos encontrou? Dá pra descobrir muitas coisas em Bagdá. Especialmente se seu pai conhece todos os comerciantes da cidade. Ali Baba. Sua carta dizia que ele está em perigo. Sem dúvidas. Já ouviu falar dos 40 ladrões? Os famosos bandidos, liderados pelo Rei dos Ladrões. A lenda diz que ele impunha uma espada flamejante. Os garotos com quem eu cresci não paravam de falar dele. Achei que era uma lenda, uma história para crianças. Meu pai se envolveu com eles. Para ladrões, surpreendentemente, são ótimos comerciantes. Seu pai os encontrava no território deles? Uma ideia horrível. Eu disse pra ele 1000 vezes que não era pra fazer acordo com ladrões. Mas entrava por um ouvido e saía pelo outro. Agora veja só onde estamos. Eu trabalhando com ocultos para garantir a segurança dele. Você deve amar seu pai para contratar um oculto como seu guarda. Nós viajamos juntos. E eu sou a protetora das caravanas dele. Sou responsável por seu bem-estar. E uma filha se preocupa. Não devemos subestimar esses ladrões. Você será meu suporte se eu precisar de ajuda. O plano é simples. Vamos ficar observando de longe e se alguma coisa acontecer, me acompanhe. Estamos perto. Ah, não. Tufarra! O cavalo do meu pai. Lá na Kuala! Vou arrancar os membros deles! Espera, Murjana. Ainda não sabemos o que aconteceu. Não tô vendo meu pai. Ali, temos que ir pra lá agora. O que aconteceu com observar de longe? Chega de observar de longe. A vida do meu pai está em perigo. Eu vou! Não, espera. Vou derrubá-los em silêncio. Estamos no território deles. É melhor tomar cuidado. Tudo bem. Me mostre como fazer, mas seja rápido. Você me deu essa palavra! Ele não sabia que nunca se deve negociar com ladrões? Ei, o que aconteceu? Murjana. Sim, estou aqui. Não! Adualá Nildik Hila Awadjana. Obrigada. Eu não acredito que esse é o último dos ladrões. Deve ter mais. Temos que ir. Sim. Meu pai será enterrado e lembrado como deve ser. Me encontre na minha casa, perto do bazar. Te darei o pagamento pelos seus serviços lá. Porque tem uma porta em um lugar como esse? Ela não se mexe.